Como concretar uma borda de piscina de fibra? Então você faz um concreto farofa, que é esse concreto aqui, ó. Tem que ser um concreto seco. E aí você vai colocando debaixo da borda da piscina de fibra e vai compactando ele. Então, já tem vídeo no canal, mas ficou bem lá para trás. Oportunidade de fazer um novo vídeo aqui. Então, é isso que é feito, pessoal. O concreto vai debaixo da borda e ele é socado para debaixo da borda. Então, a gente tem que compactar toda a borda dela fazendo dessa forma aí, ó. Feito isso, pessoal, a gente está compactando para que a borda ela não fique com vazios por baixo. Não adianta ser um concreto mole, porque depois a água vai secar, vai haver a cura do concreto e o concreto vai abaixar. Então, tem que ser um concreto seco, então, um concreto praticamente sem água, né? O nível de água do concreto é bem abaixo. Então, aí nós temos uma borda protegida aí, para que futuramente ela não venha quebrar. Gostou da dica? Se você gostou, se inscreva no canal, curte os nossos vídeos aí, deixa seu comentário. Espero que você seja aí um dos inscritos do nosso canal. Um abraço e até a próxima dica. Fui!